O cancelamento dos atos de domingo indica um ajuste na estratégia política do presidente Bolsonaro. O presidente havia colocado o asfalto no encalço do Congresso. Diante do risco de esvaziamento da manifestação, o Bolsonaro substituiu a incerteza do ronco do povo pela manipulação do medo que a elite política sente da rua. Alega-se que a manifestação não foi cancelada, ela foi protelada, adiada. A estratégia tem efeitos limitados. Admita-se que um pedaço do asfalto se disponha a roncar para o Bolsonaro dentro de 1 ou 2 meses. Suponha-se que o ronco seja forte. Ainda assim, restará a impressão de que há no Planalto um presidente em apuros que tenta terceirizar às ruas, no início do segundo ano do seu mandato, a tarefa intransferível de governar.